E aí, turma, tudo bem com vocês? Estou aqui novamente para refazer um serviço que não ficou bom. Vocês viram no vídeo passado que eu fiz o chicotinho aqui do Uno na tampa traseira. Por quê? Porque o original se desfez e aí começou a fazer barulho. Os fios começaram a bater na lata interna. Então eu disse que se não ficasse bom, eu ia envolver em espuma, porque aqui na verdade é uma fita isolante de pano. Eu vou envolver em espuma agora, porque ficou bom, mas ainda continuou um barulhinho. E como eu sou exigente, eu quero barulho zero. Então eu vou remover tudo novamente e vou refazer envolver ele em espuma, espuma que aí sim os barulhos irão terminar com certeza. Se não terminar, aí meu amigo, troca de carro, porque eu não tenho o que fazer. Bom, então recapitulando, ó, você solta aqui, dá pra ver aqui? Opa, aqui ó. Você solta o brake light, solta aqui, tá vendo? Esses plugzinhos aqui do térmico, do vidro térmico. E solta também o esguichinho, tá lá dentro, ó. Você solta o bico do esguicho do limpador do vidro traseiro. Solta a capa aqui do limpador, que é o que eu vou fazer em seguida. E depois a gente vai passar os araminhos para conduzir o chicote, passar a espuma e puxar tudo de volta. Beleza? É muito simples, é fácil. Ferramentas: paninho para limpeza, alicate, cadê? Alicate de corte, parafusadeirinha Phillips, fita isolante para prender o arame e também a espuma, alicate universal e claro, ela. Não é propaganda não, mas é porque eu gosto dessa. A Zembazinha para comemorar o trabalho aqui. Beleza? Então daqui a pouquinho eu já trago para vocês o próximo passo. Valeu? Vamos lá, vamos nessa empreitada. Vamos refazer esse servicinho aqui que vai ser tetar. E com mais Zembazinha ainda. Ei, coisa de maluco. Então, gente, aqui é o seguinte, ó. Fixei o arame no conector e ele sai aqui, ó. Tá vendo? Ele sai aqui. Agora eu vou puxar o fio até aqui, certo? Eu vou puxar o fio até aqui. Deu errado, escapou no caminho. Quero ver para tirar agora. Agora vai ser uma nhaca. Não, ainda dá porque ficou aqui, ó. Tem que prender o arame melhor. Mas aqui, ó, eu também prendi o arame, certo? Agora eu puxo lá e o arame vai ficar depois para poder passar. Só que para puxar lá, aqui, ó, aqui eu vou fazer o seguinte. Eu consigo puxar esse chicote mesmo sem o arame, mas está difícil com uma mão só. Eu vou fazer isso. Então o procedimento é simples. Eu vou, tá vendo? Passei o arame travadinho, vou puxar aqui, aí depois fica o arame para eu puxar de volta, certo? Já com o chicote na espuma. Beleza? E aqui é a mesma coisa. Não deu certo agora, mas vocês entenderam, né? É isso aí. Próximo passo já. Ó, Eisenbach. Bom, gente, já passei aqui, ó, já tirei, tá vendo? Ó? Vamos mostrar arame, ó. Aí ficou o arame. E isso vai me possibilitar puxar o chicote de volta. O chicote tá aqui, ó. Todo trançado em fita de pano, certo? E agora eu vou envolver ele. Aqui tá o chicotinho do limpador, ó. Eu vou envolver eles com a fita de espuma. Fita de espuma, eu comprei essa daqui, ó. Ó, Sputame, não é isso? Sputap. Tá? Sputap, vem um saco, vem 10 rolos, tá vendo? É sem cola. Por que eu preferia sem cola? Existe com cola e sem cola. Essa aqui você tem que travar com a fita isolante. Eu preferia sem cola porque numa manutenção futura o chicote vai estar descontaminado. Com cola, para desfazer depois é um perereco. E essa sem cola, ela também oferece mais proteção, né? Ela é mais macia. Por esse motivo eu preferi ela, tá? Então eu enrolo e travo as pontas com fita isolante. Tem 10 rolos aqui, vai dar e sobrar. Comprei no Mercado Livre, tá bom? Coloca lá fita de espuma sem cola ou sem adesivo que você vai encontrar, tá bom? Então agora é só enrolar no chicote
e através do araminho puxar tudo de volta, tá bom? E aí vai ficar show de bola. Já volto. Com o serviço pronto, né? Mais ou menos isso. Ok, gente, já fiz aqui então, ó, o chicotinho envolvido na espuma. Olha só que belezinha que ficou. Ó, emendinha, tá? Sempre deixa uma flexibilidade, senão o fio fica rígido demais, tá bom? Esse aqui é o chicotinho do limpador. Você trava com fita isolante na ponta para travar a fita, tá? Ela é só enrolada, ela não tem cola. Isso torna o chicote mais flexível e também mais absorvente, né, dos ruídos, tá? Então tá feito, até o talo, ó. Aqui não precisa, porque é aqui a parte que fica exposta, aqui também. Então aqui tá com dupla camada, fita isolante de pano, anti-chamas, né, teflonzinho, e agora a espuma também, né, em cima da fita isolante de pano, ambos anti-chamas, tá? A espuma também é anti-chamas, é especial, é feita para automóvel, tá? É uma espuma anti-chamas, tá? Não pega fogo, ela derrete, mas não se incendeia. Agora é só montar de volta, botar a borrachinha no lugar, parafusinhos ali da tampa, passar o chicotinho, e agora eu garanto a vocês que não vai ter mais ruído, pelo menos por causa do chicote não. Pode ser por outros motivos, mas por causa do chicote não. Um rolinho deu e sobrou essa quantia aqui, ó, né? Um rolinho deu, eu tenho mais 9 aqui, ó. É fita que não acaba mais, tá bom? Você acha no Mercado Livre, contém 10 rolos, 2 metros cada um, ó, aqui ó, sem cola, tá? É o ideal para chicote do carro. Você pode observar que nos carros você vai encontrar sempre a fita de pano e também a fita de espuma, sempre sem cola, tá? É o jeito original de se passar, porque desta forma você não tira a flexibilidade dos fios do chicote, tá? E evitando, é claro, ruídos, porque se ficar rígido demais vai fazer barulho, tá certo? Tá feito aqui, daqui a pouquinho eu mostro tudo concluído. Valeu! E aí, turma, já concluído aqui parcialmente o serviço. Por que eu digo parcialmente? Falta colocar a capinha, mas eu deixei ela por último para mostrar para vocês o que eu vou fazer aqui. Tá vendo? Ó, tem fixação 1, 2 e 3. Aí o que eu fiz? Espuminha no 1, no 2 e no 3. Ajuda, né? Bom, tá aqui, ó. Chicotinho já no lugar, tudo no lugarzinho, e agora, ó, com espuma, tá bom? Então é para zerar o barulho, tá? Aqui tem uns batentezinho, amortecedor novo, original. Deixa eu ver aqui, ó, cadê a marquinha lá, COFAP, né? Troquei para tirar a folga que o outro tinha. Dobradiças lubrificadas, é sempre importante lubrificar essas dobradiças, porque elas também são ruidosas, já que são, ó, dá pra ver ali, ó, elas são arrebitadas, não é parafuso, então é umas buchinhas e arrebite. Bota um olhinho, fica bom pra caramba. Aqui, ó, no encosto do banco, espuminha ali também. O porta-malas é acarpetado, encapetado. tá aí, ó. Os cintos também aqui, ó, fazem barulho, mas aqui tá tudo legalzinho. É isso aí. É pra ficar silencioso esse porta-malas. Fechadura tá com os, tá vendo esses batentezinhos? Estão em ordem, tá? Não estão gastos. O trinco também tá com a parte plástica, não tá gasto, não faz barulho. Aqui a saidinha de água, né? Quando chove, quando entra alguma coisa. Aqui vai uma borrachinha, só que eu perdi, né? Preciso colocar. Bom, é isso. Tem gente que coloca o carpete, tá vendo aqui, ó? Essa parte não tem carpete. Tem gente que coloca o do Tempra. Eu já vi alguns vídeos na internet do pessoal colocando do Tempra. O Gabriel que tem um Mille EP, ele colocou do Tempra no dele e ficou maravilhoso, ficou perfeito. Ele colocou fechadura também, com abertura interna. Eu penso em colocar aqui, tá? Mas aqui é um pouquinho diferente, porque esse aqui é a traseirinha nova, né? A traseirinha da lanterna grande. Eu preciso ver como é que faz. Tem um pessoal também que coloca trava elétrica. É fácil de adaptar. Bom, é isso. Vou botar a capa e tá concluído o serviço. Show de bola! Deu para tomar duas. Aqui já tá no finalzinho. Essa é a terceira. Eita lelê, hein? Ferramentas, como eu mostrei no início. E é isso aí. Valeu, gente.